Meu nome é Thiago Vinícius Costa Pereira, a minha orientadora é a professora Flávia Moura, do Departamento de Comunicação Social CCSOL. E eu vou apresentar a produção de campanha de sensibilização e prevenção ao trabalho escravo contemporâneo na Baixada Maranhense. Com o objetivo de fazer a identificação das principais formas de aliciamento para o trabalho escravo na região da Baixada Maranhense, destacando os municípios de Pinheiro, Santa Helena, Penalvo e Viano, com a interferência dessa pesquisa, se deseja delimitar o perfil dos públicos envolvidos. Ao investigar a temática, se relaciona às práticas discursivas que estabelecem as representações desses trabalhadores. O objetivo principal do projeto é analisar as trajetórias de trabalhadores rurais migrantes oriundos da Baixada Maranhense no contexto do trabalho escravo contemporâneo. Apresentando agora os objetivos secundários do projeto. Diante do levantamento de trabalhadores rurais, migrantes para fins de trabalho, oriundos dos municípios que, de abrangência do projeto da Baixada Maranhense, realizado em plano de trabalho anterior ligado ao mesmo projeto de pesquisa, a continuidade dos estudos centra agora em realizar trajetórias de trabalhadores rurais, classificar tipos sociais de imigrantes a partir das trajetórias, analisar as trajetórias e fazer a relação delas com a migração e a superexploração do trabalho. Atividades a serem desenvolvidas. Realizar trabalho de campo com entrevistas inspiradas na metodologia de histórias de vida junto aos trabalhadores e mediadores. Visitar os locais de aliciamento e denúncia com suporte da técnica de observação participante. Para poder dar início ao processo de desenvolvimento e implantação da campanha Trabalho Certo, mesmo na precisão, não caia na escravidão reuniões semanais foram realizadas. Com o intuito de estudar e analisar a questão da escravidão contemporânea na Baixada Maranhense, através de autores como Dona Nice e Maria Querobina, para, de início, ter acesso e entender as características fundamentais desse contexto e conseguir desenvolver o referencial teórico da campanha, que irá ser a base de estudo da escravidão na Baixada Maranhense. Por conta da pandemia do Covid-19 nos anos de 2020 e 2021, Todas as reuniões do grupo de pesquisa foram feitas de forma remota através de conferências de vídeo pelo Google Meet. Inclusive o lançamento da campanha e as entrevistas com os membros da comissão da Pastoral da Terra, fundamentais para conseguir ter uma experiência mais próxima que será o trabalho de campo, no qual irá poder construir o entendimento de forma prática e vivenciar de forma direta como é o trabalho rural na Baixada Maranhense e como os trabalhadores rurais vivem. Em relação à produção da campanha radiofônica Trabalho Certo, Mesmo na Precisão, Não Caia na Escravidão, ela aconteceu em duas etapas. A primeira foi dedicada para uma pesquisa documental, para a busca de referências e para análise do perfil do público-alvo. Já na segunda fase, focamos na peça prática, na produção dos roteiros e, em seguida, dos materiais radiofônicos. Como já exposto, nos baseamos em campanhas, movimentos e entidades sociais que já atuavam. No combate ao trabalho escravo contemporâneo, como a Comissão Pastoral da Terra com sua companhia De Olho Aberto para Não Virar Escravo, e a ONG Reporter Brasil com seu projeto Escravo Nem Pensar. No que diz respeito à análise do perfil do público-alvo, utilizamos os dados coletados pela graduanda de serviço social Joyce Souza e as informações cedidas pelos agentes da CPT da Baixada Maranhense. Nessa sessão, prendemos focar principalmente no processo de produção dos esportes e podcasts e no material finalizado da campanha. Ao total, foram produzidos sete roteiros, cinco spots de 30 segundos e dois podcasts de três minutos para a campanha Trabalho certo, mesmo na precisão não caia na escravidão. A elaboração dos roteiros ficou em cargo dos pesquisadores do GTCom grupo de pesquisa é coordenado pela professora doutora Flávia de Almeida Moura e alunos do curso de comunicação social da UFMA: Maria Eduarda Neves Ramos, Thiago Vinícius Costa Pereira, Rosana Oliveira, Sâmia Martins e Caio Lima. Dentro da temática do trabalho escravo contemporâneo na Baixada Maranhense, cada roteiro tinha um foco específico os quais foram: o um conceito de trabalho escravo contemporâneo, spot; o aliciamento dos trabalhadores, spot; as formas de denúncia, spot; o conceito de trabalho digno, spot; o significado de violação dos direitos, spot; a atuação da CPT na Baixada Maranhense, podcast; e o relato de caso dos trabalhadores que foram resgatados, podcast. Cada aluno pesquisador teve a chance de desenvolver um desses roteiros. Diante do que foi exposto, discutido e evidenciado, pode se afirmar que no ano de 2021 o grupo de pesquisa teve um avanço expressivo em relação ao processo de criação, planejamento e execução da campanha Trabalho Certo, mesmo na precisão não cair na escravidão. Desde a criação dos roteiros dos esportes e podcasts sobre os assuntos que se desejou explanar para o público até o diálogo com a CPT, que foi essencial na substituição do encontro com os trabalhadores rurais no um trabalho de campo por conta da pandemia. A partir disso, já é possível ter uma noção muito clara de como ocorre o trabalho escravo na prática e como os trabalhadores são aliciados. E como isso foi fundamental no processo de construção da informação voltada ao público para informar, educar e deixar essas pessoas mais atentas a essa questão que muitas vezes é negligenciada pela falta de conhecimento. Deseja-se para 2022 ter a possibilidade de ir a campo para realizar a última etapa da campanha, o encontro e contrato com os trabalhadores que vivenciam essa situação degradante e através disso poder relatar a história dessas pessoas.